Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, dessa vez eu estou aqui com o jogo Olsen Lords of Mayhem, Os Senhores do Caos. Jogo recém-lançado na Steam, mas que já estava em Early Access já há algum tempo. Lá na Steam o jogo está com as avaliações neutras, porque tem muita gente reclamando que a desenvolvedora não entregou aquilo que foi prometido durante o processo de Early Access. A gente vai testar o jogo, que é um jogo no estilo Diablo. Tem vários outros jogos nesse estilo, mas nenhum consegue ter o brilhantismo do Diablo, mesmo o Diablo sendo um jogo com vários problemas de mecânica, na minha opinião. O Diablo, para mim, foi um jogo que não evoluiu. A gente tem tantos outros aí, Van Helsing, Dungeon Siege e vários outros jogos que tentam imitar a fórmula do Diablo, mas, na minha opinião, não consegue. A gente vai testar o Olsen, talvez ele seja um jogo maneiro e também seja maneiro pra gente jogar lá na Twitch. Então me segue lá no Twitch, @loucobaltar. A gente vai testar aqui no Ryzen 3900X, 2080 Super e 32 GB de RAM, ou seja, hardware suficiente. O jogo não rodou em 4K, ficou lento. A gente vai rodar em 1440p. Então, se inscreve no canal, se você não é inscrito, esquece de dar uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Terabyte, GVGmol, para você comprar licença de Windows, e também o App on Foot, você ficar podendo de tudo que está rolando no mundo da bola. Então, vamos lá testar o Olsen Lords of Mayhem. O crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem e compre já sua licença Windows original no site da GVGmol. Links na descrição. Teclado mecânico Ganjas Hermes E2, o teclado mecânico gamer campeão em custo-benefício no Brasil. Saiba mais pelo link na descrição. Então vamos lá, pessoal. Primeiro eu vou criar o meu personagem, a gente vai jogar offline. Então, meu personagem, vocês sabem que é o Jamal, eu já tenho o esquema dele todo aqui certinho, né? Ele tem esse olho aqui preto. E ele tem uma super barba bem maneira. E ele vai ser um guerreiro de corpo a corpo. Vamos lá. O nome dele é Jamal. Não dá pra botar espaço. Vamos lá pra história do game. If you cannot defeat me, how do you plan to defeat the supernatural forces that feed and prey on mankind? Again! Do you not feel pain? I feel it all right. Just as I feel yours. Pain is a merciful teacher. I had hoped that you three more than anyone would have learned to embrace it by now. Orphans carry the burden of pain with them, always. Finding a new family only alleviates it. Look at you now. That pain has made you strong. Proud soldiers of the Republic, purifiers hunting witchcraft wherever it hides. The children of Hemlock. My children. With all due respect, what are we doing here? The Brotherhood of Dawn attacked one of our keeps 2 weeks ago, and we still haven't moved against them. Our way commands that we retaliate. Sister, our way? Our way commands that we follow the Senate's orders. What if they ask us to stand down? They won't. Arrangements have been made. Arrangements? Grand Inquisitor! At ease. The Senate voted for your retaliation campaign. They're sending the purifiers to march on the Brotherhood of Dawn. Good. Operation Dawnbane now begins. Prepare my legion. I'll lead it myself. Thank you.
deal with the Flayers. The clock ticks, Melis. We need to get through to engage the Brotherhood of Dawn before daybreak. We won't make it in time if we're pinned down. Take my children. Silence the archers. The rest will march on. Grand Inquisitor, purity and sacrifice. Siege Ladder, now! Então vamos lá, pessoal. Começou, né? A mecânica é exatamente igual ao Diablo. Bom, vocês viram aí que a abertura é bem bonita, né, e tal, interessante. E o jogo, infelizmente, como o Diablo, ele até funciona no controle, né? Que é bem interessante, mas a seta não some. E a seta fica bugada ali, bem ridícula, na minha opinião, né? É uma pena, né? Falta de atenção, né? Mas vamos jogar aqui no teclado mesmo, o jogo tá rodando com 60 quadros cravados. Então vamos lá, eu posso falar aqui com o Hedrick. Não, ele não fala nada, o Hedrick. E aqui a gente tem o nosso... a nossa ficha do personagem, que não aparece nada por enquanto. Você não pode usar o portal. Corrida automática. Aqui eu boto andar. Bom, não sei. A tela também não se mexe, né? É uma mecânica idêntica do Diablo, né? Uma das coisas que eu reclamo. Eu prefiro que você consiga andar pelo cenário com o mouse e controle com cliques, né? Em vez de você ficar segurando, fazendo do mouse um controle. Mas, vamos lá. É, realmente a proposta do jogo é ser igual ao Diablo, né? Bonito o jogo é, né? Combate básico, clica com o botão esquerdo para atacar ou empunhar uma arma corpo a corpo, você correrá automaticamente até os inimigos. Aperte o espaço para rolar. Nossa senhora! Como é que o cara rola com uma armadura dessa? Aliás, a armadura é bem tosca, né? Mas o gráfico do jogo é caralho. O jogo tá rodando com tudo no máximo. 1440p. Bonito, né? Bem feito, né? Carga insuficiente. É, aqui eu tenho as minhas... Como é que o cara consegue rolar com uma armadura que tem um ombro desse, né? Preste atenção aí pro... Olsen Studios. A não ser que seja de borracha, né? Bom, aqui é a carga, né? Esse aqui são os golpes. Melis está stuck on an upper ledge, but we have to move forward. We'll lose a lot of men if the cliff collapses. Right now I'm more worried about these bloody souls being puked out of the earth. Right, let's keep it together. We move as one and do what we do best. Bom, realmente o jogo é, caralho, é bonito pra caralho, né? Não dá pra esperar menos da CryEngine. Não dá pra esperar menos. Hedrick. Hedrick é um nome maneiro, né? E uma outra coisa que eu não curto muito desse estilo de jogo é que você não consegue dar o zoom. Dá, né? Pra baixo você dá o zoom. Não, mas você não consegue tirar o zoom. O zoom mínimo é esse aqui, né? É, né? Imagina, eu fico imaginando aqui como é que vai vir o Baldur's 3, né, cara? Baldur's 3. Você
Nós temos que voltar para os purificadores now. Vamos lá. Aqui eu não consigo ver, né? Ficha do personagem, não consigo ver. Inventário. É, o aperto aqui não funciona. Não deve ser para funcionar agora. Som do jogo interessante, né? Scout. Hey, soldier, you're right. Where's the rest of your squad? Soldier? Alone. Who's alone? Alone. He's in shock. Alone. Leave him be. Alone. Alone. Shut up. Alone. Who's alone? Alone. Alone. Shut up! We don't have time for this. Let's move! Alone! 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 I'm not alone! Cara, vai virar Satangos, mano. Maneiro, bonito o jogo, né, cara? Bonito pra caralho. Darling, you're gonna owe me big time. I praise your resilience, mortal. Se eu segurar o shift, ele bate parado também, né? Igualzinho diabo. Val, it's now or never. Now, come to me. Come to me and be reborn in service of the sleeper. Purifiers only serve mankind, demon. I do not request, I command. Purity in sacrifice! Purity in sacrifice! Bom, os caras estão me deitando na porrada, né? Val, I need you now. Be at peace. For soon you shall be no more. Caralho. Virou total cama, né? Agora não tenho. Game exclusivo da Steam, mané. Caralho, começou meio no foda-se, né? Tem de porra nenhuma. Mas vamos lá. Vamos ver se a gente começa a entender o jogo agora. Muito, muito rápido, atropelado os eventos, né? Na minha opinião. Cara, what happened back there? I feel different. How is it that I can use witchcraft now? Peste que para usar poções de cura. Tá. Bom, agora o menu do cara aparece, né? Ferocidade, vida, sabedoria, agilidade. Tá, beleza. Beleza. É idêntico ao diabo, né, cara?
Idêntico ao diabo. Para usar a habilidade, clique com o botão direito. Fúria insuficiente. É, você vê que a Theo é um mago, um arqueiro e um guerreiro, né? Bem no estilo. Valeria! Val! É uma dublagem escrota também, né? Lembrando que no Baldur's, em 1998, você tinha três tipos de vozes diferentes para homem e três tipos de vozes diferentes para mulher. Lógico que aqui tem muito mais diálogos falados pelo personagem, né? Mas a voz ficou nada a ver com o personagem. Recolhimento de saque e abertura de inventário. Bom. Espada e cajado, vamos lá. Inventário. Eu tenho aqui uma espada longa, que é melhor que a minha espada enferrujada. Ou tenho um cajado, né? Que é melhor que a minha espada longa. What the fuck, mano? Foda-se, vamos de cajado mesmo. Um cajadão, velho. Aí ele atira, né? Aí rebate, né? Igualzinho o Diablo também, né? Se alguém da República viu me transformar, eu espero que não. Manopla. Ó, mudou a mão dele ali, ó. Né? Vamos ver, ele fica sem, realmente fica sem, ó. Se você bota... Armadura de purificador, dá mais 2 de vida. Interessante, né? Interessante. Bom, esse jogo tá custando R$70, né, cara? É, na Steam Argentina eu paguei R$30 nele. Lembrando que eu não recebo mais jogos aqui já há muito tempo. É um jogo interessante, cara. É um jogo que dá pra perder um tempinho aqui jogando. Espero que a história não seja uma história meia bomba, né? O personagem às vezes parece que flutua, ó, aqui nesse cenário ele parece que tá flutuando. Todos os membros serão teletransportados para outra área de evento. What the fuck is it? You look awfully real for a nightmare. What was that? He's possessed by a demon. Yes. Let's hope you're wrong. Otherwise. Talking to yourself again. Speak of the devil. Darling, I need a moment. Talk to you later. Whoa, whoa, whoa! Easy now! Val, snap out of it! It's me, damn it! Hush it! Did you knock your head? Who do you expect me to be exactly? Oh, I don't know. Some bloody demon. What? No, look. I've no idea what's going on. I was having my ass kicked when something awakened from within to save me. I need help, all right. But I'm not some demon, goddammit. Come on, Val! Oh, really? Prove it! You're a tool. That does not seem like something a demon would say. All right. Point taken. So, what now? Frankly, I don't know. We should regroup with Operation Dawnbane, shouldn't we? In your state? Flinging magic and turning into a monstrosity. No, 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 no. They'll burn you alive. Hemlock wouldn't. Perhaps.
But Malis sure as hell will, and with a smile on her face. Oh, look, let's get out of here first, then we'll figure something out. Bom. Sei, né, cara, mas... Eu peguei Diablo 3 recentemente pra jogar. Achei interessante, mas achei que o jogo não tinha muito desafio, né? E acabei meio que deixando de lado. Ó, peitoral, vamos lá. Cara, Jamal ficou sem camisa, mano. Jamalzão, rasgadão. Idêntico ao Diablo 3, né? É um boneco correndo, é meio escroto. Olha lá, com a mão aberta, escroto pra caralho. Não sei, cara. Não parece um jogo que a história vai te prender, não. Sei, maluco. A winged spear. They do come in every shape, don't they? Mutations. No matter, they die all the same. Damn right. É, dublagem muito chata. Vozes chatas, né? R$70 não é algo que eu daria nesse jogo, não. This place reeks of death. These people are getting torn apart. I don't get it. Svrea aren't normally this bold, not without good reason. That soul demon first, now this. There's something wrong around here. Something very wrong. We shouldn't be too far from the city-state of Stormfall. That should at least be a safe place. É bom, é um action RPG igual o Diablo, né? Isso aqui é o quê? Energia, né? We must pull back, but you're exposed. If we do, civilians will get slaughtered. Better them than us. Foda-se. Os caras não falam nada. Let us in. We beg you mercy, murderers. Back away. Back away. Não posso passar. I know that face. You've got a plan. All right, let's hear it. You need answers, and I don't think Malis will get you anything more than a rope around your neck. So, here's my plan. You wait for me in Stormfall. Easy enough, yes? Meanwhile, I meet up with our forces and I try to talk to Edric about the situation. To see how we can convince our people that you're not a bloody demon. Agreed. I would rather appreciate not being executed. Where do we meet? On the way here, I heard talk of an inn in Stormfall, the Laughing Seagull. I'll meet you there. Keep a low profile till then. Sei lá, cara. Né, se você pega o Pilares of Eternity, você vê como é que o jogo começa. Explicando. Look, I really need to have access. Let me through. That's not how things work, friend. Only conscripts are allowed through. Order of the merchant prince Damascus himself. So you want fighters? I will fight. Now stand aside.
You are serious, my friend. Well, all right then. Go through to the farmlands on the other side of the city. Anyone else want to fight for Stormfall? No. That's what I thought. Not right now. Pô, o cara ninguém pode passar, mas eu luto. Então passa. Stormfall, jewel of the sea. Let's see what you've got for me. Sei lá, cara. Get to Mahabi's shop. He will have you geared up, courtesy of Stormfall. What to die? I am not a hero, you hear? Say the that or we throw you back outside the I'll have to fight for Stormfall if I'm to stay within the city walls. Aqui são os lugares, né? Distrito do Palácio, Stormfall. Terras Altas. Então parece que tem bastante lugar pra ir, né? Bastante entre aspas, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Ah, so you wish to harness the secret power of gems? Vamos lá, a joalheira. Pode remover qualquer gema atualmente encaixada em um item. Ela também vende as gemas. Não sei o que, deve ser tipo você botar runa, né? É, aí tem as... Bom, cara. Sei lá, eu achei o jogo meio atropelado, tipo... Hi, please don't touch anything. É, eu achei a parada meio atropelada. Como todo jogo indie, né? Atropelado, cara. Mas pra quem curte um jogo no estilo Diablo, né? Provavelmente vai gostar. Eu já prefiro algo um pouco mais elaborado, né? Baú pessoal. O cara vende armas. Não tenho dinheiro suficiente. Vou vender isso aqui. Como é que vende? The quality on this one is unmatched. E ainda não tenho. Pô, vendi tudo e não tenho dinheiro pra comprar um machado. Fiquei sem nada. Tenho nem dinheiro pra comprar uma claymora. Vende a mão também, maluco. Caralho, não tem dinheiro pra comprar nada. Vende o peitoral do Jamal. Nenhuma arma eu tenho dinheiro. Vou bater com a mão nos outros. Os caras botam a mão. É, pessoal. Sei lá. É. Ele não vai mais pra cá. É bem feitinho, é bonito. E é muito parecido com o Diablo.
Praticamente um novo Diablo com uma nova história. I hear say there's nothing random about this severe uprising targeting our farms and food supplies. Of course not. The Republic is behind it, I am sure. That is preposterous. Why would the Republic organize this? You have no proof whatsoever. Não pode passar. Não. Bom, galera. Sei lá. O que vocês acharam aí? Deixem as conclusões de vocês aí, se vocês já jogaram, estão jogando. Deixa aí nos comentários. Que... não sei, eu acho que não é o tipo de jogo que me prenderia mais hoje em dia, né? Depois eu vou dar uma olhada no modo online dele pra ver como é que é, o cooperativo, mas eu acho que deve ser loucura. Deve ser igual o Diablo, um monte de porrada, um monte de poder, um monte de número pulando pela tela. Então é isso aí. Mais um exclusivo incrível do PC. Grande abraço a todos e até a próxima.